Fala, rapaziada, eu sou o Breno Mariano. E mano, é o seguinte, eu tô começando esse vídeo aqui falando baixo porque eu ouvi um barulho aqui em casa. Vou explicar pra vocês. São mais ou menos umas 3h30 da manhã agora. Eu tava aqui no estúdio jogando joguinho ali no meu computador e tudo mais, e simplesmente ouvi um barulho vindo daqui do apartamento. Tomei banho, né, acabei meu banho, vim pra cá, continuei jogando. E assim que eu sentei, passou uns 15 minutos mais ou menos, e ouvi um barulho aqui no apartamento. Sendo que a Natália tá dormindo lá em cima. Ela acabou dormindo no sofá. Ela me mandou uma mensagem, falou pra quando for tal hora da manhã eu acordar ela, que ela ia dormir por lá mesma, até porque a gente tá sem a cama ainda, né? A gente tem que buscar. Então, tipo, mano, ela não é, tá ligado? Eu mandei mensagem pra ela depois que eu ouvi, ela não me respondeu, ou seja, ela provavelmente tá dormindo. Então, mano, eu tô um pouco apreensivo, de verdade. Eu tô aqui no estúdio, não sei nem se vocês estão me vendo direito, me ouvindo direito. Mas eu comecei a gravar, mano. É melhor eu já ter tudo isso registrado. Por que que a chave mexeu? Mano, por que que essa chave começou a mexer? Vocês estão vendo que ela tá mexendo? Ai, véi. Ó, eu vou gravar pra vocês tudo. Vou abrir essa porta aqui e a gente vai ver o que que tem aqui pra fora. Ai, pelo amor de Deus, mano. Já começou a acontecer umas coisas bizarras aqui no casamão, velho. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Tem alguém aí? Amor? Amor? Mano, tá uma bagunça aqui na sala, velho. Mas eu não tô vendo a Natália, não. Alguém aqui no quarto? Deixa eu acender a luz. Nossa, mano. Eu não vou nem mostrar o chão. Tá uma bagunça. Meu Deus, que barulho foi esse? Não, ela na rua. Beleza. Ai, mano. Será que tem alguém aqui dentro do banheiro? Amor, você tá aí? Amor? Ai, mano. E se, sei lá, tiver entrado alguma coisa? Um bicho? Alguém? Alguém? Eu acho que alguém não é, mano. Tem segurança, tem tudo, não faz sentido. E se tiver subido lá pra cima, mano? Ah, meu Deus. Deixa eu ver. Eu tô indo pra sala, hein? Amor? É, não tem ninguém aqui na sala. Que estranho. O barulho veio daqui, nitidamente. Olha o barulho que vem lá da avenida, mano. Será que caiu alguma coisa? O barulho foi de alguma coisa caindo? Pior que não tem nada, tipo assim, que possa ter caído e feito esse barulho. Tudo que tá no chão é coisa leve, coisa que não faria muito barulho. Mano, só se tiver bem aqui em cima. Né, vamos subir pra ver. Aí, velho, eu vou subir. Eu sei que a Natália tá lá, então eu vou ter que falar mais baixo porque ela tá dormindo. Mas eu espero que eu só encontre ela lá de verdade. Vamos lá. Olha o barulho que vem da rua, mano. Bizarro. Ai. Amor. Você tá acordada? Meu monitor tá aqui no chão até agora. Ai, velho. Aqui do lado não tem nada. Deixa eu acender a luz. Inclusive, tá uma bagunça aqui em cima também, que a gente ainda tá arrumando as coisas. Olha, os cães estão dormindo aqui fora. O Ted. O Mike, provável, aqui. O Mike tá dormindo bem aqui. Tem alguém aí? Não, mano. Não tem ninguém aqui também, velho. Que coisa estranha. Esse barulho alto é por causa da avenida aqui, ó. Que passa carro o tempo inteiro. Aqui não tem ninguém. Lá fora, ninguém também. Cara, que estranho, mano. De verdade. Eu não faço ideia de quem que foi esse barulho. Eu só sei de uma coisa. Eu ouvi alguma coisa. Mano, bem bizarro. Enfim. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar dormir agora.
Amanhã eu vejo com mais calma. Tem câmera de segurança aqui também. Amanhã eu vou pegar essas imagens de segurança e vou ver se eu encontro alguma coisa. Tem câmera de segurança espalhada no prédio inteiro. E nesse prédio a gente, todo mundo tem acesso às câmeras de segurança. Todo mundo que mora aqui. Os seguranças e as pessoas que moram aqui. Então é mais de boa. Enfim, gente, eu volto com vocês amanhã. Bom dia, rapaziada. Acordei aqui agora, outro dia. E, mano, eu sinceramente sonhei com aquilo que aconteceu de noite, mano. O barulho que eu escutei ali de hoje. A Natália agora tá lá embaixo. Amor! Oi! Você tá aí embaixo? Tô. Tem uma... Quando você acordou e desceu, você viu alguma coisa de estranho? Não. Nada? Que coisa? Nada fora do comum? Não. É porque de noite eu escutei um barulho aqui embaixo, enquanto eu tava lá dentro do estúdio. Um barulho muito estranho. O que que você fez? Ué, eu procurei o que que tinha acontecido dentro de casa. Não, que tava tudo normal. Eu acordei, tomei banho já, dei uma organizada aqui. Sério mesmo, o barulho foi bem estranho. Não sei o que que pode ter sido, se foi algum bicho ou alguém. Mas assim, eu acho que eu demorei demais pra sair do estúdio. Então deu tempo até de da pessoa, se for alguém, da pessoa sair de casa de novo, entendeu? Você olhou se a porta tava trancada ou aberta? Caraca, não olhei. Ah, meu bem. Não olhei se a porta tava trancada. Véi, eu esqueci de olhar isso. Você tinha que ter olhado. Meu Deus do céu. Tá, enfim. O banco você não viu nada, né? Não. Então, beleza. É isso que importa, rapaziada. Tá tudo bem, tudo de boa. Às vezes foi só alguma coisa da minha cabeça, né? Não sei se foi ou se não foi. Vou pegar as imagens da câmera pra checar, porque aí sim eu vou ter certeza se foi alguém, se não foi. O resultado da imagem da câmera eu vou mostrar lá no meu Instagram, tá? Pra quem me segue lá. Agora olha aqui, neném. Vem cá, filho. Vem, vem. Ô, meu neném. O Mike tá ali cuidando da comida dele que ele jogou no chão. E o Ted tá aqui, ó. Olha aqui, neném. Olha que bebezinho. Ei, filho. Bom dia pra você, viu? Eu acho que é o seguinte, rapaziada. Eu vou deixar as próximas vezes o Ted e o Mike lá embaixo cuidando da porta de entrada. Porque aí se entra alguém ou entra um bicho, alguma coisa, eles vão me avisar, né? Como se eles fossem cães de guarda, entendeu? Enfim, ó, seguinte. Vou finalizar esse vídeo por aqui, tá? Vou checar agora as câmeras de segurança ali. Qualquer coisa, qualquer novidade, eu trago pra vocês lá no meu Instagram, tá? É @Brene. Então, quem quiser, me segue lá pra não perder nada. Fechou? É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. 2 vezes por dia. Tamo junto. E, mano, acho que eu vou voltar e dormir. Tchau.